mãezinha? Sim, senhor. Aí vai o professor. Quem será que vem aí? Mais bizarro não conheci. Seco e esguio, pingadinho. Nenhum espantalho se veste assim. Mesmo assim tem um andar muito airoso e salutar. É o novo mestre, ai sim quem? Ichabod, Ichabod Crane. Ichabod, quem é quem? Invulgar, amável também. Estranho como ninguém. Ichabod, Ichabod Crane. Ichabod, é vais ver. Ser correto é um prazer para Ichabod, Ichabod Crane. E apesar da chegada do pedagogo ter causado impressões diferentes, todos concordaram que nunca tinham visto ninguém com Ichabod, Ichabod Crane.